A cerimônia do baú também é muito requisitada para casamento e eu vou te explicar como é que funciona porque é fácil, é simples. O casal leva um baú para a cerimônia e leva também objetos ou uma carta que justifiquem, que relembrem a história de amor que vocês estão celebrando. Ao colocar esta carta ou estes objetos dentro do baú, há algumas possibilidades. Alguns noivos trancam esse baú com cadeado com a chave para dentro. Outros guardam a chave, enfim, e aí fica a seu critério. Se você quer estipular um prazo para reabrir esse baú, se algum dia houver alguma briga e o casamento não fizer mais sentido, vocês vão abrir, releiam, revejam todos aqueles objetos, toda aquela história pode ser revivida e ser retomada, reconstruída, corrigindo onde houve os erros. E não deixando, destruindo uma história tão bonita que foi construída. Então a cerimônia do baú, ela tem essas possibilidades. Uma outra, inclusive que eu já fiz cerimônias assim, os noivos colocaram até uma garrafa de vinho com duas taças e estipularam um prazo para reabrir e reviver aquele momento da cerimônia do casamento. Aí pode ser 5, 10, 20 anos, fica a seu critério. A cerimônia do baú é uma boa pedida para o casamento ter um charme especial.